amor loucura por Shelley, Chatterton, Rimbaud e o latido carente de minha boca correu de ouvido em ouvido. Eu odeio poetas velhos, especialmente poetas velhos que se retraem, que consultam outros velhos poetas, que só sussurram sua juventude dizendo: eu fiz, mas foi lá antes, foi antes. Ah, eu confortaria os homens velhos, os diria: eu sou seu amigo e serás, através de mim, seu eu antigo. Então, à noite, na confiança de suas casinhas, puxar fora suas línguas e roubar seus poemas.